Bom dia! A nossa letra de hoje é a letra L. A letra L tem o som de L. L. Observem a boca da Prof. Marta, aonde a língua vai para fazer o L. Vocês vão ir na frente do espelho e vão fazer o som da letra L hoje. Se eu juntar o L com a vogal A, vai dar lá. Com a vogal E, dá lé. Com a vogal I, li. Com o O, ló. Com a vogal U, lu. Quando vocês já fizeram na frente do espelho, vocês vão pegar o silabário de vocês, como vocês fizeram ontem. Vão copiar a família do L no caderno. Vão ler a família do L para o pai, para a mãe, para o mano, quem tem, para a avó, para o vô. E depois vocês vão desenhar coisas que começam com a letra L. A letra L é uma letra bem bonita. Vamos ver o que dá para escrever, para desenhar e escrever com a letra L. Lápis. O lápis de vocês que vocês usam para escrever. Olha só. Lápis. Deixa eu ver o que mais. Livro, que é o L e o I. Livro. Lata. Lata. Lobo. Lobo. Olha como lobo a gente usa sílabas que a gente já aprendeu. O lo, o L e o O, e o bo da família do B, bo. É bem fácil, quando a gente já sabe algumas sílabas, a gente vai juntando e vai aprendendo a escrever palavras. Que legal, né? Olha só, então agora vamos botar a Cuca para pensar e mandar uma foto para a Prof. Marta ver como é que vocês já estão na escrita das palavras com L. Combinado? Tchau!